A história de um tesouro perdido em Monte Alegre. Diz-se ao longo da história que muitas descobertas aconteceram por acaso. Basta lembrar da versão sobre a teoria da gravidade, que teria sido formulada pelo inglês Isaac Newton, depois que uma maçã caiu sobre a cabeça dele, no século XVII. Verdade ou não, é essa versão do acaso a mais propagada. Guardadas as proporções, a casualidade também pode ter sido o início de um resgate histórico aqui na região, mais precisamente em General Câmara, um lugar que também tem relação com Venâncio Aires, que em maio desse ano completou 130 anos de emancipação das bandas rodeadas pelo Jacuí. Foi naquelas mesmas terras que, há alguns meses, João Pereira Guaíba Neto tropeçou em uma pedra. Mas esse tropeço, que não tem nada de engano, fez ele começar a juntar os pontos entre os relatos que ouviu dos parentes antigos e dos livros que leu. A partir de um trupicão, surgiu a ideia de tentar resgatar um tesouro perdido e uma história que começou há mais de 250 anos. Culpas do passado. Não chateia, Miúza. A resposta era sempre a mesma quando João Pereira Guaíba, 1908 a 1981, evitava a provocação da mulher, Adi Miúza Ghosh Guaíba, 1915 a 1983. Por mais de 40 anos, tinha um assunto que ele pouco comentou, e, quando falava, era com uma vergonha que não cabia em si. A vergonha de ter sido passado para trás, enganado praticamente às claras. Era a década de 1930 na Estância Guaíba, área hoje que fica entre a divisa de General Câmara e Vale Verde, na localidade de Monte Alegre, quando dois estranhos apareceram na fazenda de João com um pedido peculiar. Queriam autorização para cavar e buscar um tesouro que, tinham certeza, estava enterrado lá. Cético, João deu risada e autorizou a empreitada. Mas Miúza, desconfiada que era, cobrava do marido que acompanhasse de perto o que os forasteiros faziam. A vó incomodava ele para ir todo dia olhar. O vô contava que era um buraco tão fundo que os caras estavam pequenos dentro e acharam talheres de prata, conta João Pereira Guaíba Neto, 62 anos. Tempos depois, João foi à região metropolitana tratar de negócios e, a pedido dos escavadores, aproveitou para encontrar um homem. O vô chegou numa casa simples e um senhor que ele nunca viu, disse: Lulu, diga para eles que não é lá. É mais adiante. Como esse homem sabia o apelido do meu vô? Ou ele era meio espírita, meio vidente ou tinha um mapa, arrisca João Neto. De volta à estância, deu o recado e os homens começaram a cavar em outro lugar. Certo dia, fazendo a ronda a pedido da esposa, João encontrou apenas um buraco vazio e marcas no chão de algo pesado que teria sido arrastado. A poucos metros dali, estava a Lagoa da Charqueada, que tem ligação com o rio Jacuí. A dupla teria fugido de barco, levando algo que encontraram, e deixando para trás um João que se sentiu enganado e culpado por décadas. A avó era brava com o vô por causa disso, e ele tinha vergonha do que aconteceu, porque teria facilitado. Quando ela pedia para contar, ele evitava. Um dos herdeiros da atual fazenda Guaíba, João Pereira Guaíba Neto, ouviu muito essa história vivida pelos avós paternos. Veterinário, João Neto também é um leitor assíduo e com um grande conhecimento histórico, capaz de narrar fatos e datas com precisão. Se considera um autodidata e tem na memória histórias e nomes das famílias lusitanas, que deram origem aos seus antepassados, e dos cenários da região, de tempos em que o Rio Grande do Sul tinha outras fronteiras e vivia em meio a combates entre espanhóis, portugueses, índios e escravos. Essa história do tal buraco e de um suposto tesouro perdido veio à tona novamente nas últimas semanas, quando João foi abrir uma picada no mato, marcando espaço para os diaristas fazerem uma nova estrada. Tropecei numa pedra cupim, e aí vi que era a mesma pedra usada na casa. Estranhei, porque ela não existe em outro lugar da fazenda. Impressões.
Segundo o que João aprendeu, seja nos livros, como em Muralhas Lusitanas no Baixo Jacuí, de René Boekel Veloso Filho, seja nos relatos dos mais velhos, como tio Odilo Becker, é de que no século XVIII, quando o Rio Grande do Sul era dividido entre espanhóis e portugueses, padres jesuítas saíam carregando ouro, prata e outros tesouros. Isso caracteriza coisa de jesuíta. Eles abriam uma valeta rasa em formato de cruz e enchiam de pedra com uma fina camada de terra por cima. Com o tempo, a vegetação que crescia ali tinha uma tonalidade diferente. Ainda conforme João Neto, essa cruz desenhada era indicação de onde enterravam objetos de valor. Acredito que essas pedras que achei estejam relacionadas a isso, que demarcavam o lugar. O buraco. Depois de tropeçar na pedra, João achou um buraco imenso e que, aparentemente, não foi obra de erosão. A impressão, mesmo para quem ignora as ações da natureza, é de que o local foi escavado. Com cerca de 10 metros de diâmetro e uns 3 de profundidade, o buraco tem as bordas altas, como se fossem consequência da terra jogada para fora. No entorno, por um traçado de 180 graus, há cerca de 15 pedras cupim, umas maiores, outras bem pequenas, que contornam o buraco. No outro lado, há apenas um toco de madeira, de cerca de 1,5 metro. Poderia ser o resto de um moirão, mas não há marcas de pregos ou arame. É como se tivesse sido enterrado simplesmente para demarcar algo. Na borda, uma figueira branca, espécie que pode chegar a 30 metros, e, nascida dentro do buraco, uma soita cavalo, que pode medir 17 metros de altura. Segundo João Pereira Guaíba Neto, as árvores teriam mais de 80 anos, o que remete à década de 1930, quando teria acontecido o furto. Das gerações que formaram a região. A casa que João Pereira Guaíba Neto diz ter sido construída com as mesmas pedras que encontrou no mato foi erguida em 1754. A data surpreende porque, naquela região, é a Igreja de Santo Amaro, uma das referências mais antigas. A data diz que ela é de 1787, embora não se saiba se foi o ano de início ou término da construção. Há 267 anos, a casa foi construída para ser a sede do então Rincão Guaíba, Sesmaria, pertencente a Lourenço Bicudo de Brito. O nome Guaíba foi dado pelos índios e significa grande quantidade de água, devido ao número de sangas, arroios, lagoas e o próprio rio Jacuí. O rincão foi para as mãos da família de João Neto em 1853, quando o capitão Joaquim Constantino Pereira dos Santos, seu tetravô, a comprou e produziu charque e farinha de mandioca. O capitão, inclusive, participou da Revolução Farroupilha, 1835 a 1845, e da Guerra do Paraguai, 1864 a 1870. O sobrenome. Joaquim era pai de Antônio, que era pai de Agostinho. Este, o bisavô de João Neto, foi quem inseriu o nome Guaíba na família. Conforme João, o ancestral tinha um homônimo em Santo Amaro, o que causava muita confusão. Sempre havia dúvida na região, quando se falava em Agostinho Pereira dos Santos. É do Santo Amaro ou do Guaíba? Perguntavam. Para resolver o problema, o Agostinho que morava no Guaíba, adotou o endereço como sobrenome. Era ele o pai de João Pereira Guaíba, o que teria sido enganado pelos ladrões do tesouro enterrado. A atualidade. A casa ainda segue de pé e é habitada. Claro que já passou por inúmeras reformas, afinal, são quase 3 séculos, mas muito da sua estrutura original está lá, como as telhas de barro feitas pelos escravos e paredes grossas de pau a pique e taquara, preenchidas com barro. A proprietária é Lúbia Martins, 64 anos, irmã do senador Lazier Martins. Ela é viúva de Emir Guaíba, 1932 a 2013, tio de João Pereira Guaíba Neto. Lenda ou realidade? Segundo a historiadora e uma das organizadoras do livro Patrimônio da Fé, Santo Amaro do Sul, Angelita da Rosa, parte das histórias relacionadas a supostos tesouros podem ser consideradas lendas, porque não há comprovação. Alguns documentos, sim, falam que jesuítas estariam guardando tesouros.
mas se enterravam ao redor de uma igreja, ou em outros locais, quando havia alguma invasão a partir de brigas entre espanhóis e portugueses. Não é possível afirmar ainda, conforme Angelita, o que realmente está comprovado em relação aos jesuítas, são as histórias sobre os santos do palco. Em Porto Alegre, por exemplo, onde há santuários jesuíticos, há vários exemplares. Como a madeira trabalha com o frio e o calor, as estátuas eram esculpidas assim, para não rachar. Mas com isso também se viu ali o esconderijo perfeito, para mandar muito ouro para a Europa durante o período dos jesuítas no Brasil. Grande parte aconteceu nas reduções na América Espanhola, e da qual o Rio Grande do Sul pertencia, até o Tratado de Madrid, em 1750, quando as missões foram entregues aos portugueses. Venâncio. Toda essa história relatada até aqui também tem, em parte, relação com a origem de Venâncio Aires. A capital nacional do chimarrão, completou 130 anos no dia 11 de maio, e, até 1891, pertencia àquela mesma região banhada pelo rio Jacuí. Mas, ao contrário do que muito já foi propagado, está errado dizer que a emancipação aconteceu de General Câmara. Segundo o historiador Angelita da Rosa, no fim do século XIX, General Câmara era um distrito chamado Margem e que pertencia ao município de Santo Amaro. O correto é dizer que Venâncio Aires se emancipou de Santo Amaro. O status o mudou na década de 1930, quando o presidente Getúlio Vargas criou o arsenal de guerra. A sede vira General Câmara e Santo Amaro vira distrito. Tesouros achados. Histórias de guerras que marcaram o Rio Grande do Sul por séculos, de imigrantes, de inúmeras gerações de famílias, de formações de vilas e municípios. Não seria exagero dizer que a trajetória dos Guaíba em Monte Alegre é quase, como a saga dos Terra Cambará, em O Tempo e o Vento, clássico de Érico Veríssimo. João Pereira Guaíba Neto confidenciou ainda que, quando achou o tal buraco e as pedras, sentiu algo diferente. Me arrepiei e deu vontade de chorar. Uma emoção e um motivo de felicidade. Nem que eu viva 200 anos, achei que teria o privilégio de encontrar isso. Não sei se o João, um dia, saberá do paradeiro do tesouro, que poderia ter sido da família. Mas, para mim, encontrar essa história foi como achar um tesouro,